Conversou aqui na Brascom sobre o processo de governo digital, a digitalização do serviço, mas o senhor fez uma pontuação muito clara aqui de que primeiro a gente tem que ter um pouco de inteligência para avaliar o que, que nós estamos digitalizando. O que, que o senhor quer dizer com isso? O que eu queria dizer com isso é o seguinte: primeiro, nós temos que pensar em desburocratização antes de digitalização, não podemos confundir os dois conceitos. Então, antes de digitalizar qualquer serviço, a gente tem que perguntar para que serve esse serviço e que benefício ele traz para a nossa sociedade. Se ele não traz nenhum benefício, não serve para nada, simplesmente a gente elimina e não digitaliza. E tem um risco enorme da gente digitalizar a burocracia. E se a gente digitaliza a burocracia, fica mais difícil de combater, porque você começa a exigir um monte de certidão de atestado de vida, atestado de residência e tal, e a sociedade começa a reclamar, os outros vão dizer, é um chato, basta clicar no computador que você tem, e ninguém pergunta para que serve. Então, a minha grande preocupação, acho fundamental a digitalização, o governo digitalizado, o cidadão digital, mas antes de digitalizar, temos que perguntar, para que serve? É bom? Qual é o benefício que isso traz para a sociedade? Foi citado um levantamento feito pela Enapa que chegou a 1.740 serviços públicos. É nessa linha que o senhor fala, será que o brasileiro e o governo precisa prestar tantos serviços assim e todos eles serão relevantes? Exatamente nessa linha. Eu achei excelente essa pesquisa da Enap. Nós foi apresentado no Comitê Executivo do Conselho Nacional de Burocratização. E o que nós sugerimos foi o seguinte: olha, ótimo que agora a gente vai pegar um a um e dizer para que serve. Qual é o benefício que traz? Se não tem nenhum, elimina. Eu também tenho muito receio de que 1.740 serviços, é muita coisa. Eu acho que aí tem serviço e tem fornecimento de documento que são exigidos pela própria administração. Então, é uma oportunidade grande de resolver.